Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Bottas, Hamilton e Max Verstappen. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Qual foi o segredo do seu ritmo de classificação? Você tem algum comentário sobre essa equipe? Obrigada pelo seu tempo. Bem-vindos ao lugar onde a história e os heróis são criados. Foi aqui que o título de 2008 foi decidido na última curva. E apenas um ano depois disso, Jenson Button passou de 14º no grid à conquista do seu primeiro e único campeonato de pilotos. Chegou a hora do Grande Prêmio do Brasil. Vamos ver a ordem do grid para a corrida emocionante de hoje. Belo trabalho ontem do Valtteri Bottas. O finlandês larga na pole. E Lewis Hamilton completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid temos Verstappen, Leclerc, Kimi Raikkonen e Sainz, Gasly, Vettel, Norris e líder, Ocon, Stroll, Sergio Pérez e Magnussen, Albon, Grosjean, Antonio Giovinazzi e Daniel Ricciardo, Russell, Kvyat, Latifi e Nobuharu Matsushita. Sei que você está correndo em casa, mas trate essa corrida como qualquer outra. Não se arrisque à toa. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos 1 segundo do carro à frente na zona de DRS. desgaste na combustão interna. Saiba que vamos começar a ter perda de potência. atrás de você é de 15,4 segundos. Da meta, reduza o giro do motor, por favor. perder 8,1 segundo. Informações sobre o Norris. Ele está ficando lento, parece que tem algum problema com o carro. Só temos combustível para cerca de 2 voltas. Alonso está nas últimas. Vamos tentar minimizar a potência. É de 3,7 segundos. A diferença à frente é de 8,4 segundos. Certo, aproveite a borracha e traga o carro para casa. Começa a comemoração, e ela é merecida. Às vezes pode até ter parecido fácil, mas qualquer piloto pode perder. Esse nível máximo não tem nada de fácil. Agora nem mesmo o céu é mais um limite. Temos um novo campeão mundial de pilotos. Essa é uma vitória espetacular, e com ela o Mundial está garantido. Tem sido uma temporada magnífica e eles definitivamente merecem os aplausos da multidão hoje. Me diga, Anthony, o que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez. Não foi o resultado que o atual líder queria, mas certamente vai deixar as coisas interessantes no futuro. Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Para mim, é líder. E ele demonstrou uma direção muito precisa perto dos outros carros. E também muita maturidade e paciência nas situações difíceis. Não vamos mais ter mudanças na liderança do campeonato de construtores. Mas, mais uma vitória segura da Mercedes, que conseguiu garantir o título dos construtores. Uma performance incrível de toda a equipe. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar. Ótimo trabalho na pista. Temos algumas perguntas. Você estava cortando o caminho durante a corrida. Você está ultrapassando todas as expectativas. Existe alguém ou alguma coisa que possa parar você? As coisas estão esquentando entre você e seu rival, não estão? Parece que seu rival superou você hoje. Obrigada pelo seu tempo. O que acha desse aqui?